Olá pessoal, eu tô aqui para tirar uma dúvida aqui que eu procurei no YouTube, estava difícil de encontrar. Tô com essa máquina aqui, lavadora Electrolux 7,5 kg, modelo LF 75, mas serve para padrão, é parecido com a de 6, de 8, 10. É modelo antigo, já está fora de linha. Eu já estou há uns 7, 8 anos com essa máquina ou mais, acho que uns 9 anos. E ela apresentou o problema que ela não agitava nem centrifugava. E o cara me cobrou quase R$ 200 ou mais, até se não me engano, na época. E eu não consegui resolver, ele não resolveu o problema, voltou o mesmo problema. Então eu comecei mexendo nela e descobri um probleminha aqui. Uma peça custou R$ 15 e eu resolvi o problema. Vou mostrar para vocês aí. Se trata dessa peça aqui, ó. Essa peça aqui. Ela é tipo um start. Esses start de lâmpada, né? É parecido com isso. É isso aqui que faz o motor girar. Dá o start no motor. Custa R$ 15 no mercado. O meu motor estava bom, porém na hora que a máquina agitava, dava o sinal, ela não girava o motor. Tirei a correia, o motor estava funcionando normal. Então fui ver que tinha um vazamento nessa peça aqui. Um vazamento interno ali devido à infiltração, né? A água batendo e vazou um produto que tem dentro desse capacitor. Não sei o nome disso porque eu sou leigo no assunto. Só descobrindo mesmo, mexendo aqui, eu fui resolver. Então aí, ó, R$ 15, uma pecinha dessa aí, tirou, substituiu, colocou os plugzinhos ali sem problema nenhum, não tem lado certo do plug. Então resolveu o meu problema com R$ 15. O cara tinha me cobrado mais de R$ 200 para consertar a máquina. Valeu, fica a dica aí.